Guys, welcome everyone! It's time to get started! Yeah! Hello everybody! How are you all today? Como é que estão todos vocês? Welcome, welcome! Are you ready for today's class? Estão prontos para o nosso aulão especial de hoje? Yes, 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 yes! Quem não me conhece, que eu tô me arrumando aqui, né? Você fala, nossa, mas nem pra se arrumar antes, é? Eu também achei, né? Não, gente, é que eu sou assim, já arrumado. Vocês não estão entendendo, gente. Esse é meu arrumado já. Galerinha, manda um hello quem já chegou aí. Sejam todos bem-vindos. O som pra vocês tá ok? Deixa eu ver aqui, tá aparecendo aqui. Parece que tá ok, tá ok, tá ok. Tá ok, it's alright. Microphone, intro, PC sound. Alright, guys, estão conseguindo ouvir bem, tá boa a internet, tá boa a conexão, tá boa a live. Maravilha, galera. Sou o Master Kleber, vou estar aqui com vocês hoje. Daqui a pouquinho eu já mando um hello para cada um de vocês que tá mandando um hello aí no chat. Mas primeiro eu vou explicar o que tá acontecendo e como é que vai ser a nossa live de hoje. Então, para quem não me conhece, sou o Master Kleber aqui da Loi Idiomas. Já dou aula de inglês há mais do que a vida de alguns de vocês aí. Acho que tem uns 17 anos já que eu dou aula de inglês. Faz tempo, né? Uhum. E na nossa live de hoje, a gente vai estar aprendendo inglês do zero, para quem não sabe nada. Então, a gente vai aprender a base, o comecinho, como que a gente faz para perguntar, responder, falar inglês. Vai ser uma aula e tanto. E a gente vai dividir em 4 etapas. A você aqui, girl, bem-vinda. Ana Clara, bem-vinda. Patrícia, Daniel, Enzo, Rayane, Carla, Emily, Jaque. Jaque, você está aqui. Já seja bem-vinda. Já o quê? Jaqueline, Enzo, Alisson. Ah, bem-vindos todos vocês. Estamos em casa já, então bora começar a parte de conteúdo oficial LOL, galera. Galera, na live de hoje, o tema que a gente vai estar aprendendo é como fazer amigos em inglês. Dararam, yes! Sabe aquelas perguntas que a gente faz quando a gente está conhecendo alguém, quando a gente vai para fora do país? Então, na live de hoje, a gente vai aprender quais perguntas a gente pode fazer em inglês para conseguir conhecer uma pessoa de outro país. Legal? Vocês têm muitos amigos de fora do país? Yes? O que vocês perguntam para eles, né? Então, isso vai ser o que a gente vai estar aprendendo hoje. Estão prontos para começar a parte de conteúdo? Yes or no? Yes, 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 yes. Maravilha, galera. Então, o objetivo da live é que até o final dela, todos vocês, sem exceção, consigam conhecer uma pessoa de outro país falando apenas em inglês. Estão comigo? Quem tá comigo, coloca hashtag tô contigo, mestre, hashtag vou participar, vai dar bom, a gente vai conseguir. Então, bora lá começar a parte de conteúdo. Galera, a primeira palavra, a primeira coisa que você precisa saber para conhecer alguém de outro país são as saudações, né? Você vai chegar cumprimentando a pessoa. Quem aqui sabe alguma forma de cumprimentar em inglês? Coloca aí no chat quais formas que vocês sabem para cumprimentar em inglês. Pessoal, tô contigo, vou participar. Emily, Thalia, legal, Cauã. Coloquem aí no chat quais formas que vocês sabem cumprimentar em inglês. E a gente vai aprendendo juntos, tá? Ó, uma das formas que vocês falaram é hi. Que traduzindo significa oi em inglês. Repitam comigo em voz alta. Hi. Yes, very good. Ah, dica. Para que você absorva bem essa aula, vai ser muito importante você estar participando, repetindo em voz alta e pelo chat também. É essa participação que vai fazer você absorver o conteúdo e não, tipo, ouvir aqui e sair. Então, participe o máximo que você conseguir por você mesmo. Legal? Então, repita comigo, hi. Very good. Também, ó, colocaram aí no chat que pode falar hello, que significa olá ou oi também. Então, para cumprimentar, pode falar hi, pode falar hello, pode falar what's up, what up. What's up significa e aê. Tem um filme chamado Todo Mundo em Pânico, vai até lançar o 5 agora, que o carinha lá da máscara ficava assim, ó.
What's up? Que traduzindo seria, e aí? Aí os outros, what's up? Então, what's up significa, e aí? Legal? Então, qualquer uma dessas, vocês podem estar usando para cumprimentar alguém. Além das mais comuns, né? Good morning, good evening, good afternoon. Vocês podem usar qualquer uma delas, legal? Galera, repitam comigo em voz alta para pegar a pronúncia. Hi. Uhum. A outra. Hello. What's up? Alright. Segunda dica da aula. Sempre que você estiver fazendo uma aula de inglês, pratique com o máximo de amigos que você conseguir. Isso te ajuda a fixar melhor. Sendo assim, aproveitando que tem 50 pessoas aqui com a gente hoje, eu quero que vocês cumprimentem uns aos outros aí pelo chat. Fala um hello para os seus novos amiguinhos. Nauane fala hi para a Damile, para o Emanuel, para a Eduarda, para a Ana. Quero que vocês pratiquem se cumprimentando, se saudando aí no chat. Legal? Podem se cumprimentar. E preferencialmente, coloca o nome de algum amigo daí que tá aí. Mesmo que não se conhece, já aproveita para se conhecer. Ó, a Nauane falou, hello, Damile. Boa! Maikeline mandou hello para todo mundo. A Duda mandou hi, hi. Legal. A Eduarda, hi, colegas. Hello, friends. Muito bom. Todo mundo em pânico, melhor filme. É isso, Gazai. Hello, Luísa. Alright. Muito bom, galera. Vocês estão de parabéns e estão no caminho certo. Uma vez que a gente cumprimentou a pessoa, o que, que é legal? É legal a gente saber o nome da pessoa, né? Senão, sabe quando você sai com alguém, acontece de tudo, e aí você não sabe nem o nome da pessoa? Tipo, vocês sequestram pessoas, vocês invadem bancos, vocês vão em bares, destroem tudo. Aí chega no final, putz, nem perguntei seu nome. No inglês, quem sabe perguntar o nome, coloca aí como que a gente pergunta. Como que a gente faz pra perguntar o nome em inglês? Pra perguntar o nome em inglês, todo mundo que falou what's your name acertou, muito bom. E pra dar a resposta, vocês podem usar o my name is papapá, que traduzindo significa meu nome é papapá. Então, what's your name é qual é o seu name? E aqui, my name is, meu nome é, e aí você fala teu nome. Repitam comigo em voz alta, what's your name? Uhum, quem ficou só me olhando, tu é besta, é? Repete em voz alta, de novo. What's your name? Yes, agora sim. A resposta, my name is papapá. Alright. Pessoal, perguntem aí no chat qual que é o meu nome. Master, what's your name? What's your name? Podem perguntar aí que eu vou responder para vocês. Respondendo então, my name is Kleber Santana. Se eu fosse um anime, my name is Kakashi. Se eu fosse um artista da TV, my name is Brad Pitt. Só que a versão mais bonita do Brad Pitt, né? Vocês estão vendo aqui, né? A câmera não mente. Agora eu quero perguntar para vocês, what's your name? Qual que é o nome de vocês? Podem responder aí no chat. E deixa eu ver aqui vocês perguntando. Ó, a Vi falou, my name is Vitória. Boa, o Caio, my name is Caio, my name is Daniel, my name is Kawan. Ma, amo Kakashi, Master. Eu também. I love Kakashi, Nauane. It's my favorite character. É um dos meus personagens favoritos. Quem mais? Quem mais? Quem mais? A Nauane. My name is Nauane. Alright. My name is Felipe. My name is Valkyria. Nome muito bonito. My name is Helenice. My name is Nice. Quase li Nice. My name is Nice. O que Nice seria legal. My name is Nice. Qual que é o seu nome? Meu nome é legal. Mas tu é legal? Já dá pra saber pelo nome, né? Você já... Legal, então assim a gente pergunta o nome. Galera, até essa parte da live, vocês continuam entendendo, estão pegando como que faz, tá bem facinho, estão conseguindo absorver? Legal, galera. Quem tiver gostando da live, eu queria pedir um favor nesse comecinho. Quem puder compartilhar essa live nos stories do WhatsApp e do Insta, e depois voltar aqui no chat e falar compartilhei, além de eu ficar muito agradecido, seus amigos também vão ficar agradecidos porque eles vão estar aprendendo um conteúdo que vai ser bom para a vida deles também. E vocês também podem brincar juntos aí no chat e a live fica bem mais divertida ainda.
Quem compartilhar, coloca compartilhei, que no final da live a gente entrega um presentinho especial em agradecimento. Legal? Então, bora compartilhar. Naoni comentou, continuar quer dizer. Naoni comentou, compartilhei. Giovanni também. Thank you very much. Depois que a gente aprende a falar o nome, galera, qual que é o próximo passo que a gente faz numa conversa, né, com a pessoa de fora? Normalmente, a gente quer saber se a pessoa está bem. Vocês sabem perguntar como vai em inglês para saber como que a pessoa está se sentindo? Como que a gente pergunta em inglês como você está? Quem sabe? Deixa eu ver quem compartilhou. Ana Paula, Vi, Valkyria, Demilson, Ana, Carla. Thank you very much, guys. Muitíssimo obrigado a vocês que estão compartilhando. E quem está chegando agora, estamos aprendendo inglês na prática com o tema Fazendo Amigos e já fazendo amizades. Quem sabe perguntar como vai em inglês? Para falar como vai em inglês, vocês têm várias opções. Vocês podem falar How are you? Que traduzindo é como vai. Você pode falar How's it going? Que traduzindo como vai. Você pode falar How you doing? Que traduzindo como vai. Tudo isso são formas diferentes para você falar, perguntar como que a pessoa tá nesse dia de hoje. Legal? Repitam comigo, galera, em voz alta, que isso aqui é um pouquinho difícil de falar. How are you? How's it going? How you doing? Qualquer um desses três é como vai, como está, como anda a vida e qualquer coisa que vai passar a ideia de você tá bem, é isso. How are you? Pegou? Desses três, galera, vocês não precisam gravar os três hoje se você não sabe nada. Só de você gravar um, já tá ótimo. Escolhe qual desses três que vocês não sabiam e vocês vão começar a usar no seu dia a dia quando for conhecer um gringo ou uma gringa. Coloca aí no chat qual desses três que vocês mais gostaram e eu vou ver os comentários de vocês. Ângelo, Master, como faz para compartilhar? Nossa, Ângelo, eu não sei. Deixa eu ver. Você diminui o chat, aí vai ter um botão de compartilhar. Aí você consegue compartilhar nesse botão. Fechou? Ah, o Emanuel, tô esperando chegar na parte dos palavrão. Calma, menino, vai chegar. Brincadeira, não vai. Ou sim, fiquem pra saber. Ah, quem mais? Vão aí comentando. How's it going? Vocês vão usar. Aquile, bem-vindo. Welcome to the class. A Luísa vai usar o how's it going também. Muito bom, galera. Então, qualquer um desses é para saber como você está. Mas aí vem a dúvida, né? E para eu responder, como é que eu digo que eu tô bem, que eu tô mal? Vocês sabem? Comenta aí como que faz para responder um how are you? Como você está? Bom, tem algumas formas para vocês estarem respondendo isso, né? Uma delas, vocês podem falar, a mais comum, né, que a gente vê aqui no Brasil, você pode falar I'm fine. I'm fine, traduzindo, significa eu estou bem. Esse I'm significa eu estou e o fine significa bem. Então você pode falar I'm fine. Se tiver mais ou menos, você pode falar I'm so-so ou só o so-so direto também dá. Se tiver mal, você pode falar bad. Deixa eu colocar na tradução por enquanto. Então so-so, repitam comigo em voz alta. So-so. Boa. Para falar mal, repitam comigo, bad. Uhum. E para falar ótimo, vou deixar o awesome. Great, awesome. Vou deixar o awesome que é mó da hora. Awesome, tô ótimo. Como que fala? Ó, lembra que a pessoa tá olhando. Vigia, frase que eu mais escuto na minha vida, nessas férias. É vigia, ó, ó, ó. Some. E aí você some. Sumidão. Então, awesome significa ótimo, demais, sensacional, legal? Awesome. Repitam comigo, awesome. Yes. Então, aqui você tem quatro opções para você responder como que você está se sentindo hoje. E nisso eu quero saber de vocês. Eu vou perguntar para vocês como vocês estão, eu vou usar o how's it going mesmo. E aí vocês escolhem qualquer uma dessas, ou se souber outra, fica à vontade. Então, para todos vocês, how's it going? Como que vocês estão? Fine, so-so, bad, awesome. Representem aí como vocês estão.
Nessa do como vai, eu vou deixar só uma palavra, tá? Eu vou deixar só o how's it going pra perguntar. Deixa eu ver como é que vocês estão, te ler aqui as respostas. A Tayla falou que tá so-so, Luísa tá fine, a Ana tá great, Nawane tá so-so. Poxa, Nawane, justo você tá so-so hoje. Me manda mensagem no Insta depois se quiser conversar. Não tô entrando no Insta, mas depois quando eu voltar, respondo cada áudio que você me mandar. Tamo junto, girl. Quem mais? A Yara tá so-so também. Eita, agora todo mundo so-so. A Ana tá so-so. Pedro tá so-so. Gente, dá um ânimo aí, gente. Vocês estão comigo? Sabe com quem vocês estão? Comigo, é comigo, é comigo. Então, beleza, gente. O how's going para perguntar como a pessoa está. Legal? Galera, até essa parte da live, vocês continuam entendendo? Tá dando para pegar a base, como é que funciona e tudo mais? Vão comentando aí, hashtag tô entendendo, hashtag sou, mais ou menos, hashtag me perdi. Na hora que falou que ia ter live, já tava perdido. Comentem aí como é que vocês estão pra gente poder ir avançando juntos, alright? Vou deixar só essas respostas daqui que já dá pra ter uma base do que a gente tá aprendendo, tá? Yes. A Jaqueline compartilhou e já está aqui na live. Já o quê? Jaqueline, bem-vinda, welcome. Quem compartilhou, coloca aí compartilhei. Quem compartilhou de novo, não compartilhou ainda, fica à vontade, tá? Quem tá chegando agora, live especial de inglês, fazendo amigos, aprendendo inglês de um modo super. Usar o Where do you live? Where significa onde? Esse do é só para mostrar que é uma pergunta mesmo, nem tem tradução. You é você e o live significa mora. Então, where do you live? Aonde que tu mora? Repitam comigo em voz alta. Where do you live? Alright. Galera, perguntem pro Master aí no chat aonde que o Master mora. Master, where do you live? Where do you live, Master? Where do you live? Helenice, que falou que compartilhou. Vou dar um ponto pras meninas, porque a Helenice compartilhou agora. Very good. Para responder aonde que eu moro, eu vou falar assim, ó. I live in. E aí eu falo o estado da onde que eu sou. Vocês querem que eu revele o estado da onde que eu sou? Dararam. Se eu revelar, vocês prometem não me sequestrar? Juro que eu não tenho nada aqui em casa, ó. Só o que tem é papel higiênico, mais papel higiênico, mais papel higiênico. Ó, é só o que tem, galera. Tá, vou revelar para vocês. Vocês perguntaram, where do you live? E a minha resposta é, I live in São Paulo. Alright, yes, I live in São Paulo. Tinha alguns que já sabiam, né? A Carla acertou. Então, I live in, e eu coloco o nome do meu estado. I live in São Paulo, I live in Brazil, I live in Guarulhos. Legal? E aí vocês já conseguem estar falando onde que vocês moram. Repitam comigo em voz alta. I live in. Very good. Agora eu quero que vocês respondam aí no chat, tá? Coloca para mim o estado de onde vocês moram. Where do you live? Aonde que vocês moram? I live in. Vocês vão completando. O Alisson perguntou, meu comentário tá aparecendo? Tá sim, Alisson. Tá sim. De todo mundo tá aparecendo, tá? Todo mundo tá aparecendo. Tem uma função aqui no YouTube que dá para colocar chat ao vivo, vai ser de todo mundo também. Eu tô aqui ativado, tô vendo vocês. Só não tô lendo de todos, que é meio rápido, mas tô vendo todos vocês. Vamos ver de onde vocês são, guys. Where do you live? Aonde que vocês moram? Ó, o Alisson também, I live em São Paulo. A Larissa, I live in Amazonas. Alright. Quem mais? A Nawane, I live in Acre. É isso. Ramili, I live in Bahia. Alright. A Carla, I live in Ceará. E botou um emoji de palhaço. Por causa do Whindersson, que é de Piauí. É isso. Quem mais? I live in Maranhão, Denilson falou. Aldeísa, I live in Amazonas. I live in Manaus, a Josiele falou. Maués, Maués? Mano, acho que é Manaus. I live in Santa Clara, a Ana falou. Maravilha, galera. I live in Tocantins, disse a Vi. Alright. Eu já sabia também, sotaque inconfundível de um paulista nato.
É isso mesmo. Alright, alright. Então, where do you live significa aonde que você mora. Legal? Galera, um comentário aqui rápido. Vocês estão vendo que aprender inglês é bem mais fácil do que parece? Você vai pegando as palavras, você vai juntando uma palavrinha com a outra e quando você vê, você já tá falando. Nem é aquele bicho de sete cabeças que a gente achava que era. Legal? Bora continuar então, que no final a gente vai fazer uma competição entre os boys, os meninos e as meninas. Vamos primeiro se preparar com o vocabulário e depois a gente faz uns joguinhos com vocês, tá? Quem chegou agora, o nome da live é Fazendo Amigos, Inglês na Prática. Já aprendemos saudações, perguntar o nome, como você tá, aonde você mora. E agora a gente vai falar sobre diversão. O que, que você faz para se divertir? Para você perguntar o que, que você faz de hobby ou para se divertir, você pode falar assim, ó. What do you do for fun? O que, que você faz para se divertir? Esse what é o que, you é você, do faz, esse for é para e esse fun é divertir. Então o que, que você faz para se divertir por diversão, no seu tempo livre, sabe? What do you do for fun? E aí para responder, para falar eu, vocês podem falar I, para falar gosto, pode falar I like. E aí quem souber um pouquinho de inglês pode ir tentando com o que você sabe. E quem não souber, vai misturando inglês com português, que dá bom também. Por exemplo, coisas que eu gosto de fazer. I like to watch Naruto. Eu gosto de assistir Naruto. I like to watch... Eu gosto de assistir The Chosen. Conhecem? O Escolhido. Tananã. I like to see my friends. Eu gosto de ver meus amigos. Tô com muitos amigos. I have many friends. Até 4 meses eu não podia falar isso. Agora, many, many friends. Vou até bloquear alguns. Mentira. I like to see my friends. I like to go to church. Gosto de ir pra igreja. I like to go for a walk. Gosto de ir andar, sabe? I like to be handsome. Eu gosto de ser bonito. Consigo? Não consigo. Mas que eu gosto? Nossa. É isso. Então... aqui tem algumas coisas que eu gosto que vocês podem falar aí o que, que vocês gostam. Então, respondam aí para mim no chat. What do you do for fun? O que, que vocês fazem para se divertir? E eu vou ler aqui o que vocês estão comentando, tá? Rosélia falou, minha primeira vez. Bem-vinda, Rosélia. Welcome. Rosélia, você que está chegando agora, esse aqui é o nosso quadro da Loi Idiomas chamado Inglês na Prática. Toda terça, às 7 da noite, horário de Brasília, a gente faz uma live com um tema novo, onde você aprende inglês gratuitamente, sem sair de casa, com um dos melhores métodos que existem para aprender inglês, que é na prática. Alright? Seja bem-vinda e participe bastante. Lien perguntou, as aulas ficam gravadas? Yes, porém por tempo limitado. Vai chegar um momento que essas aulas vão sair do YouTube e vão ficar apenas... o arquivo oficial no nosso curso completo, que é o Desafio em Inglês 12 meses. Então assista o quanto antes para você não perder os conteúdos. A Yara falou, só eu que estou vendo a imagem ruim? Yara, eu estou acompanhando pelo meu celular, aqui está tranquilo. Então, provável que sim. Mexe na qualidade do YouTube que você já consegue recuperar. Quem não estiver vendo tão bem, tá? Aqui para mim no celular está tranquilo. O que, que vocês estão comentando? O que, que vocês gostam de fazer? O Adri do For Fun. A Vi comentou, I like to watch Virginia. Yes. O Rafa, I like Naruto. Quem mais? A Larissa, I like to dance. A Nawani, I like to go to church, listen to music, read books, sleep, watch TV shows, cartoons and animes. É isso. Ramili, I like... passou muito rápido. Professor, posso copiar? No. Bate um print aí da tela, menina. Deixa de ser besta. Quem mais? Alison, I like to watch anime, Jutsu Kaisen. Brincadeira, tá? Não deixa de ser besta. Pode continuar. Brincadeira de novo. Bate um print que é melhor, que aí você consegue ter todo o conteúdo mais rápido e depois você copia com calma. Fica a dica. Quem mais? I like to watch soap opera, disse a Josie. I sing, I like to study, I like to go exercising. Alright, alright, alright. Very good. I like Demon Slayer. Nossa, é muito bom, muito bom, muito bom.
Então aí, ó, algumas coisas que a gente faz para se divertir, alright? Então, o que você gosta de fazer para se divertir? I like to kill people. Eu gosto de matar pessoas, tá? Para quem for um serial killer, tá aqui já uma coisa que você pode falar no seu dia a dia, né? Vamos pro próximo, então? Ó, a gente já aprendeu a falar de diversão, aonde mora, como vai e alguns outros. O Ângelo perguntou, oiê, você ainda nem responde. Ô, Ângelo, não, pergunta de novo, é muita mensagem, mas eu vou respondendo aos pouquinhos, tá? Se acostumando com as palavras novas. Legais? Legal? Então, who do you live with seria com quem você mora. E aí eu tô curioso, né? Who do you guys live with? Perguntem pro mestre, galera. Coloquem aí no chat com quem que eu moro. A Vi colocou antes de eu perguntar, é isso. Ângelo falou, estou perdido, o que eu faço? Ângelo, primeiro passo. Para de se perder, menino. Segundo passo. Acompanhe a live a partir daqui, ó. Das outras partes você vê na gravação depois. E terceiro passo, tá de boas que tá facinho. Vai respondendo tudo que eu perguntar que vai dar bom. Quem chegou mais tarde também, começa a acompanhar a partir daqui, tá? Vou até esconder a outra parte pra vocês focarem mais aqui. Beleza, então, who do you live with é com quem você mora. Alright? Who do you live with? Com quem você mora. Pra responder, eu vou responder assim, ó. I live with, eu moro com, minha, e aí eu falo com quem eu moro. I live with, no meu caso. I live with my mother, moro com a minha mãe. My father, meu pai. My wife, a minha esposa. My lion, o meu leão. É verdade esse bilhete. My mouse, meu rato. Mentira, não moro com nenhum desses. É só para dar um exemplo para vocês, que na verdade eu moro sozinho. I live by myself. Moro sozinho. Com ninguém. Tadinho. Mas aqui tá um exemplo de com quem que você pode estar morando, tá? E com isso eu quero saber de vocês, galerinha. Who do you live with? Com quem que vocês moram? Podem ir respondendo que eu vou começar a ler os comentários de vocês, tá? Lari perguntou pro mestre. Giovanni perguntou, por que as palavras trocam de posição? Hoje, às vezes, algumas palavras vão trocar de posição no inglês para manter o sentido na frase. O motivo específico eu vou passando em cada live, mas no geral, uma explicação inicial por enquanto, é mais para poder manter o sentido, senão elas perdem o sentido. Fechou? Podem ir perguntando aí. Ana perguntou como fala habilitação. Ana, se for habilitação de motorista, você pode falar driver's license, tá bom? Gazai comentou, teclado B, joguinho da velha, arroba, joguinho da velha, arroba. Eu acho que ele quis dizer good, que é um teclado bom. Quem mais? Com quem que vocês moram? O Alisson falou, I live with my mother, yes. Ana Clara, I live with my mother, father, second sisters, yes. Ana, I live with my parents, moro com meus pais. Helenice, I like to disturb my boyfriend, eu gosto de incomodar o meu namorado, é isso. Vai terminar contigo, fica brincando. Avi, I live with my mother, my father, my sisters. A Fran, gosto de jogar bola, I like to play soccer. Vão respondendo que eu vou lendo aqui o de vocês. Quem eu não leio em voz alta, eu leio pelo menos com os olhos, tá? Então, tô vendo aí vocês comentando. Vocês estão de parabéns, legal? Vamos para mais algumas perguntas que a gente pode perguntar quando tá conhecendo alguém. Galera, agora eu quero que vocês me ajudem, tá? Quero que vocês me ajudem. Quais perguntas vocês normalmente fazem quando vocês estão conhecendo alguém? Pode jogar em português e eu traduzo para o inglês, tá? E não vai colocar, seu cachorro tem telefone? Porque hoje em dia tem, mas coloca aí quais perguntas que vocês fazem quando vocês estão conhecendo alguém. E eu vou traduzindo aqui para vocês, tá?
A Jaque falou que tá perdida. Mestre, meu nome é Jaque e já que estou aqui, já queria te dizer que estou perdida. Já o quê? Vamos fazendo aí que eu vou lendo aqui para vocês. O Alisson falou, professor, você é F, asterisco, asterisco, asterisco. Sua ligação caiu na aula de hoje. Ó, o Raio, você é solteiro, já vai logo na... na voadora. Do que você gosta, a idade, se faz faculdade, se gosta de ler, se tem Instagram. Boas perguntas, hein? Boas perguntas. Legal, galera. Então, vamos aprender. Acho que vocês querem saber também, né? Então, passei uma pequena base aqui para vocês. Vocês já entenderam a base. E agora eu vou colocar as perguntas que vocês querem saber. Galera, para quem chegou agora, a gente está fazendo uma live de inglês na prática. Essa aqui é a parte de conteúdo. Daqui a pouquinho a gente vai conversar com vocês e orientar vocês para como ter uma vida melhor através do inglês, para quem quiser. E no final, a gente vai sortear algumas bolsas parciais do nosso curso completo para quem quiser chegar até a fluência. Então, daqui a pouquinho. Ah, quem não é inscrito no canal ainda, se inscreve, porque toda terça, 7 da noite, tem uma live igualzinha a essa, só que com outros temas. E quinta, 7 da noite, tem o nosso quadro Café com o Master, onde a gente tira dúvidas que vocês vão deixando aí no YouTube, no Insta, e a gente pega um dia para responder tudo que vocês querem saber. Legal? Então, se inscreve, que eu sei que vocês vão gostar, e aperta o sininho para receber o vídeo para vocês, tá bom? Para quem quiser aprender. Quem não quiser, vai a mentira. Bora lá continuar, então? O que vocês queriam saber? Vocês querem saber se a pessoa namora, né? Para perguntar se a pessoa namora, vocês podem usar essa frase daqui, ó. Do you have a girlfriend? Você tem namorada? E se for namorado, do you have a boyfriend? Tu tem namorado? E aí vocês podem perguntar, né? Do you have a girlfriend? Do you have a boyfriend? O que vocês querem saber? Repita em voz alta, galera. Do you have a girlfriend? Yes. Agora o outro. Do you have a boyfriend? Alright. Agora a pergunta que não quer calar. Galera, vocês querem saber se o Master tem uma girlfriend? Tararara. Yes, quero saber, Master. No. Ninguém liga. Vou chorar aqui. Mentira. Vou revelar para vocês, mesmo sem ninguém nem perguntar, se eu tenho uma girlfriend. Dararara. Na One tem eu no Insta, já acompanho a minha vida inteira colocando. Master não namora, você não sabe. Já tem 15 dias que eu não posto no Insta. Dararara. Master, do you have a girlfriend? Ah, respondo no final da live. Eu vou perguntar para vocês primeiro, tá? Galera, do you have a girlfriend or a boyfriend? Vou perguntar para vocês. Vocês têm namorada ou namorado, alguma coisa aí na vida de vocês? Or not, ou não? Quem quiser falar que tem namorada, é só responder assim, ó. Yes, I have a girlfriend. Se for namorado, é só trocar o girlfriend por boyfriend. Legal? Podem colocando aí a maioria. No, no, no. Depre total, Master. Ana Victoria, não tem que eu sei. Oxi, menina, você tá me stalkeando, né? Quem mais? Vão colocando aí. Gosta de escutar Rap Geek? Comecei a ouvir esses dias. O do Itachi e do Akatsuki. Quem mais? Ele não tem, disse a Carla. Ô, gente, como que vocês estão sabendo tanto da minha vida aí que nem eu tô sabendo? Vocês estão me acompanhando da onde? Me contem. Mas respondam de vocês. Vocês têm, do you have a girlfriend or a boyfriend? Alright, alright, alright. Very good. A Nawane falou, tô procurando um varão, Master. Ó, Nawane, entrei na igreja, hein? 4 meses já de igreja, tô indo bem. Aldeísa, I don't have, I'm single. Alright, alright. Então, galera, vocês estão muito bem, estão de parabéns, alright? Quiser saber se alguém namora, essa aqui é a pergunta em inglês que vocês fazem, legal? Eu tava vendo as perguntas que vocês queriam saber como que fala em inglês. Uma delas foi essa daqui, ó. Ah, vocês perguntaram a idade, né? Para vocês saberem a idade de alguém em inglês, vocês podem perguntar o how old
are you? Quantos anos você tem? How old are you? Legal? Esse how old significa quantos anos e are you é você está. Quantos anos que tu tá? Que você tá, sabe? Quantos anos você tem? How old are you? E para responder, é só você falar o I am, que seria o eu estou. Aí tu fala a sua idade e já tá bom. Se quiser completar, você pode falar years old, que seria anos de vida. Por exemplo, se eu quiser falar que eu tenho 10 anos, I am 10 years old. Ou eu posso só falar I am 10. Ou eu posso só falar 10. Ou eu posso só mostrar os dedos e você que lute para contar. Qualquer uma das respostas vai estar certo e a pessoa vai te entender, legal? Passei a completa só por curiosidade, mas quanto mais resumido vocês falam, mais natural vocês parecem falando em inglês. Então, how old are you? Quantos anos você tem? I am, years old. Legal? Vou perguntar para vocês, galera, quantos anos vocês têm? Quantos anos vocês têm? Comenta aí em inglês. Carla comentou, the master is already old. O mestre já é velho. Te lascar, menina. Tenho idade para ter teu avô. Quem mais? Vão colocando aí. A imagem tá embaçada. Ah, para mim tá bom, Demilson. Vê se a internet aí deu alguma coisinha. Ana Clara, achei teu Insta. Eita. Só 4 meses, eu tenho quase 3 anos de igreja. É isso. Vão comentando a idade de vocês em inglês. Ricardo, tô entendendo, 16, 15, I'm 17 years old, legal, Felipe, 16 years old, a Vi, 15, a Fran, 14, a Ana falou, I'm single, o Alisson não é pra dar em cima, da minha amiga, ela namora hoje, ouviu, né, o Alisson, ouviu, né, Demilson, I am 17, a Lari, I am 16, Carla, 13, o Alisson, Ana, relaxa, é pura diversão. Tá perdoado já, menino. Legal, galera. Muito bom, muito bom. Então, pra perguntar a idade, how old are you? Falar inglês, né? Why do you wanna speak English? Pra responder, você pode falar assim, ó. I wanna speak English. Eu quero falar inglês. Because, que seria o porquê na resposta. E aí você fala porque você quer aprender, ó. Because I like it. Porque eu gosto. Because I wanna have a great future. Porque eu quero ter um grande futuro, because I wanna be rich, porque eu quero ser rico, because I wanna get married to an American, quero casar com uma americana. Vocês colocam aí o que vocês quiserem, because I wanna, deixa eu deixar a resposta mais curta já, tá? Because I wanna, porque eu quero, e aí vocês complementam com o que vocês quiserem, tá? Legal, essa é a última pergunta que eu vou ensinar na parte de conteúdo. Quem der a melhor resposta, tentando usar o que você sabe de inglês ou misturando, eu vou dar 2 pontos para a equipe, tá? Comentem aí por que que vocês querem falar inglês e a resposta é because I wanna, porque eu quero, tá. Valendo, galera, 1 minutinho para responder essa pergunta. Why do you wanna speak English? Por que que vocês querem aprender inglês? Enquanto isso, vou ler alguns comentários que eu passei aqui, tá? De novo, professor, deu bom não? Tadinho do Alisson. Acontece, Alisson. Acontece. A Helenice falou, yes, master, I have a boyfriend. A Helenice tem namorado. O Alisson falou, I wanna speak English because I like and I wanna get married. O Alisson traduziu. Vou traduzir não, mas eu entendi, Alisson. Tá de parabéns, tá no caminho certo. Continue assim. Quem mais? A Nawani falou, I wanna speak English because I wanna have a better life. Quero falar inglês porque eu quero ter uma vida melhor. Yes. O Luan falou, I wanna travel around the world. Quero viajar ao redor do mundo. Muito bom. O Rafa falou, I wanna speak just like the gringos. Quero falar que nem as gringas, viajar para os Estados Unidos. É isso. Nem sei se é do Rio, mas eu botei um sotaque carioca. A Fran, because I like English. Que eu gosto muito de inglês. Alright. O Caio vai ser um football player. Congratulations. Ó a Ana, because I wanna be a top model. Eu quero ser uma modelo top. O Demilson, não vou poder ficar mais com vocês, vou ter que sair.
Não, Denilson, vai perder a parte do sorteio, vai perder a dinâmica que começa daqui a pouco, vai perder tudo. Faça uma escolha, vá ou fique. E a escolha é fique, menino. Já aproveitando quem não se inscreveu ainda, deixa de ser besta, se inscreve logo para não perder as próximas lives, para a gente ficar brincando aqui enquanto a gente aprende. Legal? Quem mais? Legal, legal. Então, Demilson, kisses, hugs e até a próxima. See you soon. Valkyria falou, because I wanna help my family, quero ajudar minha família. Legal. Denilson, depois você vê a gravação pra você não perder nada, tá? Pegar todos os conteúdos. Galera, olha que legal. Fazer um comentário aqui com vocês agora. Quem comentou mais foram as meninas. Ponto pras meninas. 3-0 pras meninas. 3-0 to the girls. Galera, comentário aqui sobre a nossa aula. Vocês perceberam que em menos de uma hora de live, todos vocês que estão desde o comecinho já sabem cumprimentar um gringo. Pensa que vocês estão nos Estados Unidos. Vocês podem ficar perdidos numa praça. Você vai saber cumprimentar a gringa, o gringo, perguntar um nome, saber como que a pessoa tá, saber onde ela mora, falar sobre hobbies, coisas que faz por diversão, ver com quem a pessoa mora para você ver se sequestra ou não, ver se a pessoa namora, vai que tu tem uma chance, perguntar a idade para ver se é meio que compatível, e por que que a pessoa quer falar inglês. Meu, se isso não é muito para uma aula, não sei o que é. Uma salva de palmas para todos vocês. Orgulhoso de cada um. Congratulations. Continuem assim, porque vocês estão no caminho certo. Alright? Quem tá feliz com tanto que aprendeu em menos de uma hora, comenta hashtag tô feliz, hashtag tô entendendo, hashtag tô começando a entender esse negócio de inglês. Comenta aí para eu ver como que tá a alegria de vocês de estar aprendendo cada vez mais, alright? Se parabenizem porque vocês merecem. Felizão, alright, alright. Galera, próxima dica da aula. Próxima dica não. Vamos fazer uma dinâmica agora? Vamos fazer um jogo? A gente vai fazer um joguinho agora para vocês poderem colocar em prática tudo que vocês aprenderam até o momento. Durururum. Como que vai ser o jogo que a gente vai... Vocês gostam de jogos? Como que vai ser o jogo que a gente vai fazer? Vou até mudar a trilha sonora, se liga. Mudei a trilha sonora, é isso. Como que vai ser o jogo que a gente vai fazer? Vai ser meninos contra meninas, boys contra as girls. Vai valer 5 pontos. E quem ganhar, além de jogar na cara da outra equipe, vai ganhar uma bolsa parcial do curso completo oficial LOL. Aquele que o pessoal fala, nossa, aquele que você aprende inglês em 12 meses? É isso. Sem sair de casa? É, você aprende brincando? É esse mesmo. Quem ganhar vai ganhar isso também. Legal? Como que vai ser esse jogo? Na live de hoje, a gente aprendeu a fazer várias perguntas, né? Vou deixar tudo numa linha só, tudo que a gente aprendeu, ó, para ficar mais fácil para vocês visualizarem. Colocando tudo, ó, perguntar a idade, how old are you? Perguntar se namora, do you have a boyfriend? Do you have a girlfriend? Perguntar com quem que tu mora, vai falar who do you live with? O que faz por diversão? What do you do for fun? Onde que mora? Where do you live? Como vai? How's it going? Perguntar o nome, tá aqui, what's your name? E as saudações, hi, hello e essas coisinhas, what's up? Beleza. Então tá aqui, ó, um resumaço. Como que vai funcionar? As meninas vão fazer perguntas para os meninos, como se estivesse querendo fazer amizade com os meninos. Como se estivesse querendo, que eu sei que vocês não querem falar com os meninos, que eu já vi os cortes que vocês deram. Mas, finjamos que vocês querem ser amigo dos meninos. E os meninos, eu sei que vocês querem ser amigo das girls, eu conheço vocês. E como que vocês vão fazer? As meninas fazem as perguntas e os meninos respondem. Então, meninas perguntam. How old are you? Do you have a girlfriend? Do you have a boyfriend? What do you do for fun? Where do you live? Hi, how's it going? Meninas perguntam e os meninos respondem. Vocês vão fazer isso por 3 minutos. Quando eu falar acabou, se as meninas fizeram mais perguntas do que os meninos conseguiam responder, as girls ganham. Se os boys conseguirem responder tudo, os boys ganham. Pegaram? Então, jogo de
fazendo novas amizades em inglês em 3, 2, 1, go! Valendo! Tic, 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 go! Girls, podem perguntar. Perguntem sem parar. Vão perguntando. Pergunta em cima de pergunta. Uezinho, bem-vindo! Welcome! Ai, meu Deus. Girls, vão perguntando aí. E boys, vão respondendo o máximo que vocês conseguirem, tá? 3 minutos, hora da dinâmica LOL. Apenas aqui na LOL Idiomas. Yes! Olha, as girls estão detonando. O Ezinho falou, yes, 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 yes. A Alisson já desistiu. Continua, boys, continua. Boys respondem, tá? Não perguntam, não, que já tá com muita pergunta. O Ezinho respondeu, I'm 23. Na One perguntou, what do you do for fun? Perguntando aí pros boys, do you have a girlfriend, boys? Perguntou a Vi. Rafa tá ali detonando também. Vão detonando, vocês estão indo muito bem. Momento da dinâmica oficial LOL. E daqui a pouquinho, vamos conversar com vocês para ajudar vocês a realizar os seus sonhos através do inglês e mais tarde sorteio das bolsas parciais. Isso nessa live oficial que vai até às 8h30, então aproveitem esse restinho de live que a gente ainda tem. Galera perguntando, as girls estão na frente, hein? Será que os boys vão conseguir? O Ezinho tá tentando representar pelos boys, o Rafa também, mas será que eles conseguem? Olha o Alisson aí. Yes! Olha quem tá, Maria Eduarda, o Ezinho, daqui a pouco Ana Luísa, essa galera eu já conheço, quem mais? Rafa tá ali respondendo, yes, a Duda tá ali, girls, bem do nada que ela chegou. Quem mais? Vão perguntando aí, go, go, o Alisson falou, I live em São Paulo. Daniel, my Jesus, oh my God, Nawani, do you want to speak English? Yes, a Sabrina perguntou, how are you? Um minuto pra acabar, quem será que vai ganhar nessa dinâmica especial aqui da LOL Idiomas? Aonde você aprende inglês brincando e se divertindo, e quando você vê, você já está falando! 40 segundos pra acabar, galera, 40 segundos, na One detonando, boys estão alcançando! Meu Deus, mestre, disse a Carla. Quem vai ganhar? 25 segundos. Exato, o meu relógio está na minha cabeça. O que eu falar tá valendo, se não estou marcando mesmo. 15 segundos para acabar. Contagem. 10, 9, boys acompanhando. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1... Zero! Time's up! Time's up! Acabou! Quem tá postando as perguntas não vale mais. Quem tá respondendo agora não vale mais. Acabou! Chega! Galera, vamos ver quem ganhou essa dinâmica, tá? Quem quiser bater um print dessa tela, onde tá o resumão de tudo, aproveita para bater agora que eu vou apagar, tá? 5 segundinhos para quem quiser bater um print da tela. Calma aí, deixa eu fazer minha pose de master. Que minha pose de master é assim. Enfim, bateram um print já, né? Vou apagar então. Galera, essa dinâmica aqui, qual que era o objetivo dela? Era mostrar pra vocês o quanto que vocês conseguiram colocar em prática do que vocês aprenderam em menos de uma hora de aula de inglês. Então vocês viram seus amigos falando, você falando, pergunta vindo, resposta vindo. E aprender inglês é exatamente isso. Não precisa ser aquele negócio de verbo to be, pronome, aquelas chatices que não servem pra nada. Não, dá pra você aprender brincando, dá pra você aprender se divertindo. E o mais importante, usando o que você tá aprendendo. Porque é a prática que leva você a um nível mais avançado, né? Então, vocês estão todos de parabéns. Pra revelar pra vocês quem ganhou a dinâmica de hoje e a bolsa parcial e vai poder comemorar no chat, eu vou pedir a ajuda de vocês. Vocês acham que quem ganhou foram os boys ou as girls? Comentem aí por 8 segundos que eu já defino quem ganhou. Quem acha que foi os meninos, grita boys. Quem acha que foi as meninas, comenta girls. Quem que vocês acham que ganhou? Boys ou girls? Alisson falou boys. Ué também. Carla falou girls. Alisson e o Ué estão ganhando no peso, hein?
O E falou boys, a Carla falou girls, a Alisson boys, Carla girl, Rafael boys, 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 os boys foram mais rápidos. Quem ganhou então pela primeira vez, inédito em 2023, quem ganhou foram os boys! Boys, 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 boys! Alright, congratulations! E com isso, os boys ganharam nessa parte de conteúdo e já garantiram uma bolsa parcial para um de vocês, legal? Galera, com esse comentário, a gente conclui a parte do conteúdo de aula. Quero conversar com vocês sobre essa parte de conteúdo antes de começar a próxima parte, que é o porquê que vocês querem aprender inglês depois do sorteio, mas comentando um pouquinho sobre essa parte de conteúdo. Coloca aí no chat o que vocês acharam dessa live de hoje, da parte do conteúdo. Como é que foi para vocês aprender inglês dessa forma? Brincando, se divertindo, com amigos aqui que a gente acabou de conhecer, mas já são amigos. A Alisson tomando corte a live inteira, mas eu te entendo, menino, não fica triste não. Comentem aí o que vocês acharam, tá? Enquanto vocês comentam, eu já começo a ler daqui a pouquinho. Eu queria falar pra vocês que a ideia dessa live de hoje é mostrar pra vocês que vocês têm potencial pra serem pessoas maiores, que vocês conseguem aprender qualquer coisa se vocês tiverem duas coisas. Dedicação, do jeitinho que vocês se dedicaram hoje, e tiverem uma pessoa que vai guiar vocês do modo certo, do modo que a gente teve hoje aqui também, no caso eu representando a LOL, mas todos os mestres são assim. Então, parabéns para todos vocês, a ideia era mostrar que é fácil, é produtivo, é divertido e que vocês conseguem. Comentem aí o que vocês acharam. A Deusa foi ótimo, amei. So good, falou a Gabi, muito bom, Aremin, eita, quanto nome difícil, muito bom, Nemilson, olha quem tá aqui, voltou, né, a Bárbara, foi uma aula bárbara, que porcaria de piada, quem mais, very good, eu amei, alright, muito bom, galera, enquanto vocês estão terminando de comentar, antes de entrar na próxima, já entrando na próxima parte, eu queria perguntar para vocês uma pergunta que vocês não precisam responder ainda, mas eu quero que vocês já comecem a refletir. Deixa eu mudar aqui a trilha sonora. Quem não me conhece ainda, meu nome é Kleber Santana e eu sou o presidente e fundador da LOL Idiomas. Por que, vocês devem estar se perguntando, né? Por que a gente criou esse método que é tão assim, mais de boas pra gente estar aprendendo e por que a gente dá essas aulas gratuitas, né? E eu vou compartilhar com vocês, compartilhando um pouquinho da minha história de forma rápida e na sequência a gente já faz o nosso sorteio daqui a pouquinho, tá? Que a minha história sirva de exemplo para alguns de vocês, para que vocês subam cada vez mais degraus, tá? Esse é meu objetivo. Para quem não me conhecia, quando eu tinha 14 anos, eu fazia ensino médio em escola pública, como a maioria daqui eu também imagino, né? Só que, diferente da maioria, eu era um aluno um tanto devagar para aprender, sabe? Eu não sei vocês, mas eu colava para passar de ano, eu vivia sentando no fundão, tacava bolinha de papel, recebia bolinha de papel, me apaixonava, não dava certo. Então, era uma pessoa que as pessoas olhavam para mim e não tinham muitas expectativas de um bom futuro. Sabe quando as pessoas não acreditam muito em você? Já aconteceu isso com vocês? Comenta aí no chat. Já aconteceu ou nunca aconteceu? Então eu me senti assim. A minha vida, ela teve uma mudança muito grande e significativa quando eu tinha 14 anos e eu decidi aprender a falar inglês. Eu cheguei na minha mãe e falei, mãe, deixa eu fazer um curso de inglês na escola tal, porque eu quero muito, vai ser bacana, meu amigo tá lá, eu quero fazer também, deixa eu fazer, por favor. A minha mãe, na época, ela não tinha muitas condições financeiras. Já aconteceu com vocês também, dos pais não ter a melhor condição hoje? Então, essa era a minha situação antes. Minha mãe era costureira, Dona Maria, seu Raimundo era taxista, então... A gente não tinha muitas coisas, porém minha mãe, ela se esforçou muito para que eu pudesse fazer esse curso. Meu pai também deu um apoio, junto com a minha mãe, e aí eu consegui começar esse curso, que era um tanto longe, às vezes eu voltava a pé. Tinha algumas dificuldades para eu poder fazer o curso, mas eu fui até o fim,
mesmo com essas dificuldades e mesmo achando que eu não ia conseguir porque eu não sabia nada de inglês. O que, que aconteceu? 3 anos e meio se passaram. Assim que eu acabei o curso, eu já conseguia falar tanto inglês quanto espanhol fluentemente. E eu, que ninguém dava nada, já era professor de inglês com 17 anos e meio. Exato. E aí vocês me perguntam, e como que isso afetou a sua vida? Além de eu conseguir um emprego numa idade que eu estava novo para conseguir um emprego, eu já consegui, entre 18 anos mais ou menos, chegar num salário de R$2.000 em dinheiro de hoje, que era um salário muito bom. De tabela, na minha vida, o que, que o inglês conquistou para mim de tabela, devido à dedicação que eu tive com o idioma? Consegui comprar meu primeiro carro, que me deu um conforto a mais para lugares que eu ia. Eu não aguentava mais andar de ônibus. Vocês gostam de andar de ônibus, quem ainda anda? Mano, eu não aguentava mais. Então me deu esse conforto a mais. Pude ajudar na minha casa, pude fazer coisas que eu queria fazer para minha família, poder retribuir para eles, sabe? Tudo que eles fazem por nós. Pude ser mais independente, parar de depender dos meus pais para depender de mim mesmo. Então pude comprar minhas coisas, pude montar minha casa, comprar o videogame que eu queria, violão, montar muitas coisinhas que eu queria montar, fazer minha faculdade também, e no final eu pude até abrir minha própria empresa, que é a Loi Idiomas. Essa daqui, ó, que tá aqui na tela. Consegui abrir com 22 anos, mesmo começando do zero. Por que que eu conto isso pra vocês, galerinha? Eu conto isso pra vocês pra mostrar pra vocês que eu, sendo uma pessoa comum, como qualquer um de vocês, às vezes um pouquinho mais bonito do que um ou outro, mas sendo uma pessoa comum, eu consegui conquistar bastante coisas. E a única coisa em principal que eu fiz foram duas. Uma, aprender a falar inglês. E a segunda, me dedicar nas coisas que eu queria fazer. Essa junção de inglês mais dedicação fez com que eu chegasse ao nível que eu tô hoje. Legal? Conto isso para vocês para que vocês possam se inspirar e chegar mais longe também. E que vocês não deixem coisas pequenas te impedirem, como eu não sou capaz. Você é, você só não sabe. Meus pais não vão me ajudar. Vão, você só precisa pedir. Eu não consigo. Consegue, mas você precisa se dedicar. Então qualquer um de vocês também consegue chegar até lá. Legal? Estão comigo? Quem tá comigo, coloca aí hashtag master, tô contigo, que eu quero dar um presente para vocês agora. Gostaram da minha história? Yes, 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 estão comigo? Alright, Larissa, vou chorar. Amado. Legal, galera. Agora, o que acontece? A minha história em si, ela não vai ajudar tanto vocês se vocês só ouvirem. Ou seja, vocês precisam se mexer também. Vocês precisam colocar em prática o que vocês estão ouvindo. Então, o que a gente vai fazer agora? Normalmente, para que você possa aprender a falar inglês, para você ter uma vida melhor, você tem 3 dificuldades. Vocês sabem quais são? Normalmente, um curso de inglês é caro, normalmente é demorado e normalmente é difícil, não é verdade? Então, o que a gente vai fazer agora? A gente vai fazer um sorteio aqui para vocês e quem ganhar nesse sorteio... Deixa eu mudar a trilha sonora, galera. Quero mudar a trilha. Pronto. Quem ganhar nesse sorteio não vai precisar se preocupar, porque o curso que vocês vão ganhar no sorteio com a bolsa parcial não vai ser caro. Vai ser um valor muitíssimo menor do que um valor normal de um curso de idiomas. Normalmente, um curso de idiomas custa R$300 por mês, aí vem material, vem outras coisas. Vamos colocar 500 só para a gente poder fazer a conta. Vamos colocar que um curso normal dura 5 anos, que dá 60 meses, né? Só para vocês entenderem. Quanto que dá 60 meses vezes R$500? 30 mil. Ou seja, para a gente fazer um curso de idiomas bom, que realmente ajuda, a gente tem um custo de mais ou menos 30 mil, dependendo do lugar. Vai ter lugar que vai ser mais em conta, vai ter lugar que vai ser ainda mais caro do que isso, mas vai ter uma base aqui de 30 mil. Às vezes podia ser 20, podia ser 10, mas continua sendo um valor muito alto. Concordam comigo? Então, para ajudar vocês, o que a LOL fez?
a LOL criou um curso chamado Inglês 12 Meses, Desafio Inglês 12 Meses. Nesse curso, Desafio Inglês 12 Meses, quem ganhar esquece todos esses valores grandes. Quem ganhar vai poder fazer o curso por 12 vezes, por um valor abaixo de R$80. Nossa, mestre, de verdade? Aham. Então, em vez de pagar 60 de 500 ou algum valor parecido, quem ganhar nesse sorteio vai poder fazer por apenas um valor abaixo ainda, não é nem esse valor, é abaixo de 12 de 80. Ao invés de ser um curso demorado de 5 anos, vai conseguir aprender do zero até a fluência em 12 meses, e ao invés de ser difícil, vai ser um método mais fácil, parecido com a live de hoje, só que ainda mais fácil, porque tem as edições, tem as atividades tudo certinho, tem quizzes, bastante coisinhas que deixa ainda mais fácil do que foi na live de hoje. É só participar mesmo que não tem erro. Legal? Então, quem ganhar nesse sorteio vai ganhar bolsas parciais abaixo de 80 por mês no nosso desafio. Legal? Estão gostando? Yes, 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 yes. Vou explicar para vocês como que vai ser feito o sorteio então, tá? Cadê? Beleza. O sorteio vai ser feito da seguinte forma. Eu vou compartilhar um link aqui para vocês e eu vou fixar lá no primeiro comentário, tá? Deixa eu ver se eu consegui. Consegui, sou muito bom no YouTube. Esse link que eu mandei, o que, que vocês vão fazer? Esse link, ele é de uma comunidade que a gente tem aqui na LOL Idiomas. E essa comunidade é no WhatsApp. Quem quiser concorrer à bolsa parcial, ao sorteio, que vão ser 5 bolsas parciais, o que, que você vai fazer? Você vai clicar nesse link, vai entrar nesse grupo, e aí você vai ter 3 minutos para colocar porque você... Você vai colocar assim, ó, porque você quer aprender inglês. E se quiser complementar, pode até colocar porque você merece a bolsa, tá bom? Então, vai entrar nesse grupo e vai colocar, eu quero aprender inglês porque... Legal? Enquanto vocês estão lá, eu vou deixar aqui tocando alguns depoimentos de alguns alunos que já fazem o curso com a gente, para quem voltar a ter o que fazer aqui na live. E eu vou dar 3 minutos para vocês, tá? Entra e comenta por que, que vocês querem aprender. As 5 melhores respostas, e vai ter alguma que vai ser sorteada aleatória, que às vezes fica com vergonha de falar, então a gente escolhe alguns aleatórios também. Mas ao todo vai ser 5. E as 5 melhores respostas, incluindo alguém aleatório, vão ganhar a oportunidade para estar fazendo essa bolsa parcial do Inglês 12 Meses e assim estar realizando seus objetivos. Olá, guys. Olá, amigos. Oi, gente, tudo bem? Eu gosto muito de estudar na LOL, eu me sinto muito bem, eu não tenho vergonha, eu tinha muita vergonha no começo, hoje em dia eu já sou muito mais tranquila. Além de a gente estar em casa, podendo fazer aula super à vontade, de pijama e tudo, eu gosto muito porque as aulas são muito dinâmicas, mesmo sendo online. Você vê que você tá conseguindo aprender. Meu agradecimento a todos. O inglês na escola pra mim era algo muito difícil, muito chato. Então eu comecei a fazer um curso de inglês com a LOL. Iniciei o curso não falando nada e hoje eu já consigo me comunicar. O curso não se baseia em regras gramaticais, se baseia na conversação, o inglês real que a gente usa. Eu super recomendo esse curso, porque o curso ele é excelente. A equipe da LOL, eles têm uma forma diferenciada de trabalhar, de interagir. E é isso, pessoal. Oi pessoal, tudo bem? Eu confesso que eu duvidei, eu falei, não, eu não vou conseguir, o inglês é difícil, o espanhol é difícil. A LOL me mostrou que é possível atingir a fluência no inglês e eu não me arrependo. Foi difícil, foi praticamente 2 anos para eles me convencerem a fazer parte dessa escola maravilhosa, que hoje eu destacaria como uma das melhores escolas de idiomas do país. Hoje eu aplico meu inglês no meu trabalho e é um sucesso. Se eu não tivesse iniciado, não estaria aonde eu estou hoje.
Hello, galera! Tudo bem com vocês? A LAU é uma escola de idiomas que eu super indico, que eu tenho um carinho muito, muito grande. Você que quer se destacar no mercado de trabalho, a LAU é um lugar perfeito. Acredite no potencial de vocês, vocês conseguem sim. Os professores são muito atenciosos, todos os membros, ADMs, eles são topzera. E vem junto com a gente, pessoal. Deus abençoe a cada um de vocês. A melhor experiência que eu tive na LOL são as aulas super divertidas, animadas, fazem com que o aprender um outro idioma seja algo que eu faço porque eu quero, porque eu gosto, e não algo que parece uma obrigação, sabe? Uma coisa muito legal é que a minha faculdade abriu um processo para intercâmbio, e eu vou poder concorrer porque eu sei falar outro idioma. Um conselho para você, se você já pensou em estudar outro idioma, em aprender outro idioma, faça, porque é algo que garante oportunidades para você daqui para frente, algo muito importante. A melhor. Sabe, dizem que não é o mais inteligente que dá certo na vida, mas sim o mais esforçado. E eu senti isso na pele quando eu tinha 14 anos. Se você ainda não me conhece, eu sou o Cleber Santana, presidente e fundador da LOL Idiomas, e hoje eu vim compartilhar um pouquinho da minha história contigo. Na época de escola, eu não era um aluno muito inteligente, para não dizer burro, eu sentava no fundo, eu copiava das pessoas para passar de ano. Eu era aquele tipo de aluno que as pessoas olhavam e pensavam, esse aí não vai dar em nada. Porém, isso mudou quando eu decidi aprender inglês. Na época eu tinha 14 anos, eu cheguei na minha mãe e falei, mãe, posso fazer o curso, por favor? E ela, mesmo sem ter as melhores condições, ela falou que sim e me deu apoio nessa jornada. E o resultado foi que aos 17 anos, eu já tinha me tornado professor de idiomas. Com o tempo, eu fui evoluindo. E por eu ter conseguido criar um método onde pessoas que nem eu conseguiam aprender a falar inglês e pessoas que não gostavam começavam a gostar, meus alunos começaram a me incentivar a abrir minha própria escola. Eles ficavam, teacher, mas a aula é boa, vai pra frente, vai dar certo, mas eu nem sei como que faz. E então, pouco tempo depois, eu abraço a ideia e com isso nasce a LOL Idiomas. A gente começou com uma turminha em cima da laje da minha mãe. Era uma mesa adaptada, cadeiras de plástico, algumas até abriam durante a aula, mas foram momentos que ficaram marcados. Tempos depois, e com seu apoio, a escola foi crescendo e conquistando novos patamares. E hoje, além de ensinarmos em todo o Brasil, ensinamos também para alunos de fora do país. E por isso, somos gratos a ti por ter confiado em nós e fazer parte da nossa história. A gente se vê em breve com as próximas novidades e vamos juntos até o fim. Pode. Why do you steal the coffee? E estamos de volta, voltamos, deu o nosso tempo, voltem pra cá, voltem aqui pro YouTube, bem-vindos, bem-vindos de volta. A gente tá chegando no finalzinho da nossa live, mas antes de acabar, vi que muitos de vocês responderam bastante lá no grupo da comunidade. A comunidade vai continuar aberta para quem não postou ainda poder comentar por que quer aprender lá pela comunidade de WhatsApp e por que merece ganhar a bolsa, para daqui a pouquinho o pessoal da escola vir chamando os ganhadores, tá bom? Vão ser 5 bolsas que vão estar ganhando. Manu, tá de parabéns, adorei a resposta. Maikeline, Inês, Nauane, já tá no meu coração. A Isa, Tinha, Felipe, pessoa que tem o nome vírgula ponto, DS, Bárbara, essa menina, a pessoa que tem o nome de emojis, Karina, Ana, Manu, Isa, todos, Valkyria, Alisson, todos vocês que responderam, vocês estão de parabéns.
E eu tô aqui torcendo pela bolsa aqui para vocês ganharem, poderem estar dando início nessa nova jornada da sua vida e tá conquistando cada vez mais coisas porque vocês merecem. Legal? Galera, eu vou abrir aqui um espaço de tirar dúvidas para vocês e vou apresentar um pouquinho para vocês como é que funciona esse curso que vocês, quem ganhar a bolsa parcial, como é que funciona, e quem não ganhar, como que faz caso queira adquirir sem estar ganhando a bolsa parcial, tá bom? Então, primeiramente, qual que é a primeira dúvida que vocês têm? Vão colocando aqui no chat que eu vou respondendo para vocês, tá? A primeira dúvida que o pessoal mais faz é: mestre, como é que eu faço para fazer o pedido do curso? Como fazer o pedido? Como vou saber se fui sorteado? Como saber se fui sorteado? Se você foi sorteado, são 5 bolsas, né? O pessoal vai chamar você pelo WhatsApp ainda hoje para falar que você ganhou. Aí, você ganhou, congratulations, yes! Se você não ganhou no sorteio, então você não ganhou no sorteio dessa vez, então capricha mais na resposta na próxima, escreve suas melhores palavras, porque você merece, no meio de tanta gente, ser o escolhido para, numa próxima vez que tiver, você poder estar ganhando. Porém, se você ainda assim não ganhar, você pode fazer o pedido do curso sem a bolsa parcial, que a gente está com uma campanha de começo de ano, tá bom? Como que a gente faz para fazer o pedido do curso para quem ganhar a bolsa ou para quem não ganhar? Para qualquer um dos dois, tá? Vocês estão vendo aqui esse Instagram? Esse Insta é o da escola. O nome dele é LOL Idiomas Oficial. Tem bastante coisinhas legais, mas depois vocês podem olhar com mais calma, tá bom? O que vocês vão fazer? Vocês vão clicar nesse negocinho daqui, ó, nesse link chamado Linktree. Nesse Linktree, vocês vão ter esse último link daqui, que é o link do curso completo, ó. Curso completo, mais indicado para ti. Vocês vão clicar nesse link daqui do curso completo. Aqui é o da comunidade, caso alguém não tenha conseguido entrar pelo YouTube, dá para entrar por aqui também. Clicou lá no curso completo, vocês vão abrir essa página daqui que explica melhor sobre o desafio em inglês 12 meses, que é o curso completo. Vocês podem ler com calma depois, se vocês quiserem. E depois vocês vão clicar no quero fazer o desafio. Uma vez que vocês clicam em quero fazer o desafio, vocês caem nessa página daqui, que está com a campanha de começo de ano, que é 12 de R$89,52. Porém, quem ganhou a bolsa vai ser um valor menor do que R$80, tá? Bem menor do que isso. E aí, para fazer o pedido sem a bolsa ou com a bolsa, como é que funciona? Coloca seus dados básicos, que nem fazer uma compra no Mercado Livre, Casas Bahia, qualquer lugar. Preencheu aqui. Quem ganhar a bolsa vai ter um cupom de desconto. E aí você coloca o cupom que você ganhar com a bolsa para ter o desconto maior. Fez isso, quem tem a bolsa ou não vai escolher a forma de pagamento, que pode ser no cartão de crédito, pode ser Pix, boleto, PayPal, 2 cartões, cartão virtual da Caixa. Vai preencher as informações daqui do cartão ou do boleto e escolhe o número de parcelas, ó. Fez isso, clica em comprar agora e aí você já está fazendo, já está matriculado. Você já está fazendo parte do Desafio em Inglês 12 Meses Oficial da LOL Idiomas. Bem fácil, né? Super fácil de fazer e se ainda tiver dúvida, o atendente ajuda você. Legal? Pode jogar as dúvidas que vocês têm aí no chat, que eu vou respondendo para vocês, tá bom? Maria Eduarda comentou: aula de milhões. Legal, legal. Amei a aula, a Alana falou. A Antônia. Muito bom, muito bom. Gabriel também colocou 3 mil, aula de milhões. Legal. O Insta da LOL é perfeito, disse a Ana Lívia. Bem bacana, galera. Quero que vocês façam dúvidas sobre o curso, sobre a bolsa, sobre o certificado, qualquer coisa sobre a LOL, que a gente tem 4 minutinhos para estar respondendo vocês, tá? Master, eu queria fazer o curso, mas eu não sou de São Paulo. Posso fazer? Pode. Esse curso, ele é um curso online, então você pode fazer de qualquer lugar.
Você pode fazer da Amazonas, da Bahia, do Mato Grosso do Leste, qualquer lugar que você tiver, você pode estar fazendo da sua casa ou em qualquer lugar mesmo. Mestre, eu não tenho muitas condições financeiras, como é que eu faço? Quem não tiver as melhores condições hoje, meu conselho é: conversa com a sua família e faz uma vaquinha. Às vezes você pode pedir 20 reais para sua mãe, 20 para o seu pai, 20 para sua avó, 20 para o seu tio e você já tem o valor para poder fazer o curso. Só depende de você. Mestre, tenho vergonha de falar com meus pais porque acho que vão falar que não. O que, que eu faço? Toma vergonha na cara, menino. Vai lá falar com eles porque o seu futuro depende de você. Eu tenho certeza. Da mesma forma que a minha mãe me ajudou lá atrás, mesmo sem ter condições, se você correr atrás, você também consegue. Mestre, tem certificado? Tem. Tem certificado e vale no Brasil inteiro e até mesmo em alguns lugares fora do Brasil. Legal? Mestre, se eu comprar o curso e eu não quiser continuar, tem algum tempo assim para eu estar testando, para eu estar conhecendo sem compromisso? Yes. Você tem 7 dias... para estar fazendo o curso sem compromisso nenhum. Então você foi lá, fez o pedido, deu 6 dias, aí você fala: não gostei, não quero continuar. Devolve o valor que eu passei no cartão? E a resposta é yes. Só você apertar no botão de cancelar e aí o dinheiro é reembolsado para você. Você pega o dinheiro de volta em até 7 dias sem ter que falar com o atendente, ter que falar. Bem simples de fazer. Mestre, você acha que eu vou querer pedir de volta o valor depois que eu começar? Com certeza não, né? Porque eu sei que você vai gostar, mas é mais para você ter uma segurança a mais. Mestre, tem depoimentos de alunos? Tem, ó. Tem o do Alê, que ele fala como foi a experiência dele. Tem a da Gabi, tem a do Ezinho. O Ezinho, inclusive, estava aqui na live. Não sei se vocês perceberam, mas ele estava na live também hoje. Do nada ele apareceu aí. Então, várias pessoas que já fizeram, que falam que vale a pena para você também, legal? Aqui o valor do curso de 2,5 com a campanha inicial que tá com esse valor por enquanto. Porém, quem ganhou na bolsa vão chamar você para ser um valor ainda melhor. Porém, é só hoje. Aqui é o nosso fundador, todo bonito, que sou eu, né? Não sei se vocês perceberam, eu sem a barba. E praticamente é isso, ó. Aqui tem detalhes sobre o curso, ó. Você sai do zero à fluência. Em 60 aulas, você tem a live de bônus, material exclusivo de bônus também. Inicia de imediato. Mestre, quantas vezes por semana? Você pode fazer o curso uma vez por semana, pode fazer 2 vezes por semana, 3 vezes, 4 vezes, 5 vezes, quantas vezes você quiser. Quanto mais você quiser, mais rápido você aprende. Porém, você pode ir no seu tempo. Legal? Mestre, eu não sei nada. Será que eu consigo aprender? Yes! Mesmo quem não sabe nada, conseguem. A Vi perguntou aqui no chat: já escolheram os ganhadores? Daqui a 5 minutos a gente começa a escolher, Vi. Tô torcendo aqui por você. A Ana Lívia falou: bora fazer, vou fazer, bem-vinda, torcendo por ti. A Nauane: bora fazer, gente, partiu namorar gringo. Nauane! E ainda tá falando que iria um varão assim, menina? Um gringo que seja crente, entendi, entendi. A Maria Eduarda falou: bom demais, tô fazendo e estou amando. Olha só. Maria Eduarda, comenta aí como que tá sendo as aulas, quanto que você tá aprendendo, pro pessoal ver o seu depoimento também. Helenice, excelente. Legal, gente, legal. Mestre, eu não tenho tempo livre para fazer o curso. Tenho 8 filhos, tenho 2 empregos, tenho 3 casas para cuidar. Tempo eu não tenho. Eu consigo fazer? E a resposta é: consegue, consegue sim. Como? Para você que tem pouco tempo, qual que é o meu conselho para fazer qualquer curso na sua vida, incluindo de inglês? Você pode, se for um curso online, que nem esse daqui, você pode pegar o tempo que você está cozinhando, colocar o celular na sua frente, botar um fone de ouvido e ficar assistindo. Ou até mesmo sem fone de ouvido. Enquanto você vai cozinhando e vai assistindo, você vai absorvendo o conteúdo e quando você vê, em 60 refeições que você fez no ano, você já está falando bem legal o idioma. Então,
enquanto você cozinha, enquanto você está na academia, enquanto você vai caminhar, enquanto você está sendo roubada, sendo que não roubem seu celular. Qualquer lugar que você estiver, você consegue estar praticando, se você quiser realmente estar chegando até a fluência. Então, dá para fazer sim. Master, esse curso é voltado para conversação? Sim, é voltado para conversação. O foco principal é a sua fala. Porque não adianta muito você aprender só a escrever, só a ler. Você tem que aprender a falar, que é o mais importante. Então, esse é o nosso foco do começo até o fim. Legal? Alguém mais tem dúvidas? Deixa eu ver aqui o de vocês. Gringo crente, é claro. A Valquíria, eu tenho 46. Valquíria, se você quiser fazer também ou para você, ou para o seu filho, ou para alguém da sua família, você também pode estar chamando o pessoal. E o mais legal é que vocês podem fazer juntos, vocês podem depois compartilhar o que vocês estão aprendendo, fica sempre mais bacana. Legal? Galera, quem não entrou no grupo ainda, que está fixado o grupo de WhatsApp, entra, porque sempre vai ter conteúdo lá nesse grupo de WhatsApp, que é a nossa comunidade, gratuito também. Então a gente posta dicas, a gente posta quando que vai ter a live, a gente posta materiais gratuitos de presente, libera algumas aulas ou outras de presente também. Então entra na comunidade, quem não entrou ainda, para sempre estar por dentro de tudo, tá bom? E tá ganhando as coisas aí que vai valer a pena no seu inglês. Legal? Deixa eu ver se eu respondi tudo. Alguém mais tem dúvida? Ana Lívia, na Uni já pensa logo nos boys. É isso. A Duda comentou, iniciei sabendo falar nadinha, com vergonha e super travada. Hoje já consigo me comunicar e estou melhorando a parte mais importante, que é a comunicação. Estou em rumo à fluência, amando demais. Thanks. Nossa, ele colocou até um thanks em inglês. Congratulations. Very good. Então, galera, vou encerrar aqui a live. Ah, Master, últimas dúvidas. Tá bom, as últimas dúvidas. 2 minutinhos mais. Master, esse curso do desafio é só o básico ou é um curso completo? É um curso completo para aprender a falar, ler, entender e escrever fluentemente. Completo. Mesmo quem não sabe nada. Master, na hora de passar o cartão, se eu não tiver o valor total no cartão, o valor passa? Passa, passa sim. Você só precisa ter o valor da mensalidade disponível no cartão. Não precisa ter o valor total caso você não tenha. Vamos colocar aqui, ó, sem bolsa ficou 90 por mês. Se você tiver livre no cartão 90 por mês, vai passar tranquilamente. Não tem que ter o valor total. É sério isso, mestre? Exato. Então, já tá tudo aqui pensado para que você consiga fazer dar certo e chegue cada vez mais longe. Legal? Ah, aqui eu não mostrei para vocês, mas aqui tá alguns motivos do porquê e como que isso muda na sua vida aprender a falar inglês, ó. Vou deixar aqui a telinha e vou me despedir de vocês agora que acabou o nosso tempo. Sei que vocês têm que ir, então vou liberar vocês. Galera, thank you very much por estar aqui na live com a gente hoje. Torcendo para vocês que estão participando do sorteio. Quem não está participando do sorteio, mas quer fazer parte da comunidade, só apertar no link enquanto está aqui ainda para poder entrar, últimos segundos para poder estar indo lá. E fica lá com a gente que também vai dar bom, que vai ter bastante coisa legal, tá bom? Então, adorei estar aqui com vocês. Saibam que o melhor momento para você começar algo é ontem, mas como não dá para voltar no passado, o segundo melhor momento é hoje, então... Vou estar aqui torcendo, qualquer coisa que precisar, só conversar com a gente. Venham na próxima live, toda terça, 7 da noite, gratuito, não paga nada. Vem fazer bullying com o Alisson, comigo, com todo mundo que está aqui. E sempre bom estar aqui com vocês, tá bom? Guys, thank you very much. Ah, acabei de chegar. Nossa, Monize, acabou de chegar. Deixa eu ver o que vocês estão comentando. Eu não vou embora. Eu não vou embora. Ah, também não. Vou ficar aqui com vocês. É isso. Não vamos mais embora. Galera, como vocês estão aqui até agora, quer fazer um por trás dos estúdios de 30 segundos antes de acabar? Ó, vou mostrar aqui para vocês meu cenário que eu usei para gravar a live de hoje. Estão prontos para ver? Dararam. Ó, cenas especiais, hein? Inéditas, inéditas, inéditas. Aqui, ó, tem negócio da luz. Deixa eu mudar aqui pra vocês verem o cenário, ó. Aqui tem webcam, ó. Tem negócio mais de luz.
mais negócio de luz. Aqui é um fundo verde, mas não dá para vocês verem, porque quando vira a câmera já fica o cenário certinho. E esse foi o cenário usado, gente. Aqui muito papel higiênico que eu não sei porque eu peguei. Eu achei que ia usar para alguma coisa, mas no final não usei. E é isso, galera. Só para compartilhar aqui um pouquinho com vocês aqui. Pra vocês conhecerem mais aqui um pouquinho, né? E é isso. Kisses para vocês e espero ver vocês ou na próxima live ou já no desafio inglês 12 meses. Ou melhor ainda, nos dois, que vai dar mais bom ainda. Ou seja, vai dar melhor. Comentários finais, professor é perfeito. Para, não sou não. Perfeito eu sou perfect. Mentira. Vou encerrar a live, guys. Kisses para vocês e até a próxima. See you next time. Bye, everybody.